Vamos de novo, mais. Então, Alex, como pão, é pão. Fazer a prova do Enem comendo tudo isso? Mostra aí o lanche. Eu tô comendo pão com goiaba e eu tô tudo na boca de uma vez. Ei, eu sei de uma coisa, tu vai passar mal, dor de barriga de noite. Que maior? Ó, você vê, cara, né? Vai soltar um nenhum espírito. Nenhum de nós tá fazendo Enem, mas nós estamos no espírito do Enem dos inscritos. É, Enem, Enem 2014, botando no passado, aí ó, pra futuro. Soltar uns peitos macabulosos esse meu. Jogo minha banana, pode? Vou comer agora. Já fizeram o Enem, né? É, boa sorte no resultado. Tá fazendo agora, então a gente tá gravando. Não façam curso por dinheiro, façam por vocal, você mentira. Mentira. Eu diria que é o que é importante. Você, o importante é dinheiro. E essa luz, errou. E aí, pessoal? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Drake Tutoriais. Novamente aqui com o RPG Maker MV. Muitos sabem, lançou o RPG Maker MV. Eu estou exausto. Estou sem camisa porque, o quê? O quarto está totalmente trancado. E tá um calor desgraçado. E não tem como eu gravar com camisa porque senão eu vou morrer. Enfim, o RPG Maker lançou e eu estou gravando aqui tutorial de RPG Maker MV. E eu tô com a garganta doendo de tanto gravar. Eu já gravei conteúdo para uma semana e meia. E no caso, eu ainda vou gravar mais, porque eu vou gravar até eu não aguentar mais. Até a garganta doer, porque hoje eu tô com tempo livre. E isso é uma coisa que não acontece sempre. Então, eu estou aqui gravando, já gravei 5 tutoriais da RPG Maker MV. Estou com um copo de água, peraí. Aqui que já acabou de novo. A cada vídeo que eu gravo eu tomo um gole, porque minha garganta não aguenta. E é isso, estou aqui me matando para fazer vocês felizes com o tutorial da RPG Maker. Pelo menos tutoriais simples que, apesar de demorar para poder explicar, eu não tenho dificuldade em pensar muito. Então é isso, vou continuar aqui, vejo você na próxima. A empresa Dractoriais recebeu a denúncia de uso de venda de softwares piratas. Segue os detalhes abaixo. Exatamente! Bem, é o seguinte, muitos sabem que eu estou fazendo diversos tutoriais de RPG Maker MV. Acabou que eu lancei ontem, se não me engano, foi ontem, um tutorial ensinando a você baixar e instalar o RPG Maker MV pirata. Pois é, por que eu fiz isso? Porque vocês pedem muito! Vocês imploraram pra mim na página, sei lá, em tudo que é canto, para eu mostrar pra vocês o tutorial de um programa do RPG Maker MV pirata. E fez muito sucesso, ó, download RPG Maker MV gratuito. Em um dia, melhor, em 24 horas, ultrapassou quase 2 mil visualizações. Em quase 24 horas. Pois bem, e vocês ajudaram, vocês gostaram bastante, vocês elogiaram, me agradeceram, porque eu fiz isso pra vocês, porque realmente tem gente que vai pegar RPG Maker MV pra brincar, assim como às vezes eu fazia antigamente. Na época do RPG Maker 2003 e XP, eu pegava o RPG Maker pra brincar, eu pegava só usava pra poder se divertir. Eu não vendia jogo, eu não criava nenhum jogo no final, na verdade. Eu fazia por diversão. E também na época eu tinha 14, 15 anos, ou melhor, 13 anos na época. E se naquela época eu fosse pago, eu não ia ter condições de comprar o programa. Eu não ia gastar mais de 100 reais só pra poder, sei lá, brincar um pouquinho no programa. Mas teve inscrito, ou não sei se foi inscrito, não sei, que pegou, denunciou o vídeo para um site de pirataria e isso me prejudicou bastante. Então, galera, eu falei isso no vídeo, eu sei, pirataria é errado, mas não adianta você seguir a risca, porque, olhe bem, digamos que eu tivesse todos os programas originais no meu computador, por exemplo. Eu tenho o Photoshop, o Premiere, o After Effects, tenho o Windows, eu tenho o RPG Maker, o Fraps, eu acho que é pago também, o Sony Vegas, dentre outros. E no caso, se eu fosse gastar todo o dinheiro em programas originais, eu ia gastar mais de 5 mil reais. Assim como vocês, eu tenho certeza que vocês não têm o Windows original no computador de vocês. Se tiver, porque veio com o... já veio no computador, quando você comprou. E a questão é, eu fiz tutorial para ajudar vocês.
Por que vocês estão me prejudicando? Só tô ajudando vocês. Enfim, não importa mais. O importante é que pelo menos o vídeo ainda está no ar. Até agora não teve nenhum processo. Eu recebi um e-mail com aquela denúncia, mas até agora não teve efeito. Mas aquilo prejudicou. Sim, me prejudicou. E como eu falei, eu só peguei e fiz aquele vídeo do download do RPG Maker pirata porque vocês pediram. Quer ver? Olha aqui na página. 27 de outubro, Drax, a versão dos desenvolvedores de baixa renda RPG Maker me veio, ou seja, a versão pirata. Aqui, ó, RPG Maker pirata, já me passaram aqui. Rodrigo Kenway, é aqui, ó, download RPG Maker pirata, 27 de outubro também. Paulo Sazon, olha, tempero. Aí mostra aqui o link, ó, craqueado do RPG Maker MV, só baixa e jogar, 27 de outubro. 27 de outubro de novo, Atlas Yes. Ei, mano, boa notícia, finalmente essa versão pirata do RPG Maker MV. Me passaram o link de novo. E assim vai, foram muitas pessoas que me mandaram o link para poder eu disponibilizar pro resto do pessoal. Ou seja, eu estou atendendo a pedidos de vocês. E por que vocês fazem isso comigo? Vocês me denunciam. Enfim, eu vi alguns comentários, o pessoal dizendo que tá dando errado, mas infelizmente eu não sei qual é o problema. E eu não posso fazer outro vídeo disponibilizando outro link, porque aí já seria repetição de vídeo. E também eu não sei se isso depende de programa para programa, computador para computador, entendeu? Eu não sei qual é o problema. De qualquer forma, pessoal, eu continuarei fazendo tutoriais de RPG Maker MV. Não se preocupe, já tem vários tutoriais que já na minha cabeça para poder fazer. E já tem alguns programados que... deixa eu ver aqui. Os próximos vídeos serão como criar um mapa no RPG Maker MV e depois regiões e áreas de monstros. E outro que já tem aqui na minha cabeça para poder fazer seria de script e também de importação de recursos e assim por diante. Então é isso, se você gostou desse vídeo e gostei aqui embaixo, por favor não me denunciem porque eu estou ajudando vocês, porque vocês me prejudicam, estou ajudando vocês. E é isso, até a próxima, falou!